De janeiro a abril deste ano, em comparação com 2020, subiu em 381% o número de multas de trânsito de condutores sem o cinto de segurança aqui em Poços de Caldas. No ano passado, foram 365 registros. Já neste ano, no mesmo período, são 1.757 autuações. Cinto de segurança e também utilização de telefones celulares, manusear o telefone, são as infrações que mais cresceram aqui no município. Dentre as cinco que mais cresceram, tem destaque tendo em vista o cinto de segurança 380%, mais ou menos, e utilizar o telefone em torno de 160%. Então, é um número significativo que nós vemos com bastante preocupação. Temos trabalhado intensamente junto com outros órgãos, Polícia Militar e Guarda Civil Municipal, mas o trabalho não para e as pessoas, né, solicitamos que as pessoas cumpram a legislação de trânsito e evitem utilizar o aparelho celular durante a condução dos veículos e também no semáforo, também parado, não é possível que as pessoas utilizem também infração de trânsito e também utilizem o cinto de segurança, que é um equipamento de suma importância. O número de multas por pessoas com aparelho celular no volante também subiu. Foram 307 de janeiro a abril do ano passado e 824 no mesmo período deste ano. A não utilização do equipamento de cinto de segurança traz risco para os condutores, para a própria família da pessoa que está conduzindo o veículo, além da infração grave, com pontuação na carteira, valor alto. A utilização do celular também, manusear ou segurar o telefone e digitar enquanto dirige, também uma infração grave que traz um grande risco, principalmente com relação à desatenção das pessoas que naquele momento têm utilizado o aparelho e acaba aí um momentinho de desatenção, podem vir a ter um acidente. De acordo com o secretário de Defesa Social, a fiscalização segue atuando no município para coibir esse tipo de ação e manter a segurança no trânsito. Condutor, passageiro e os passageiros do banco de trás também. Então, a fiscalização ela continua ativa, efetiva por todos os órgãos de fiscalização e vamos combater essa prática porque realmente traz risco às pessoas que utilizam os veículos. Nós viemos até as ruas da cidade para ver com os motoristas se eles já levaram multa alguma vez na vida. E olha, a maioria já levou pelo menos uma vez. Já levei alguma multa já. Por causa do quê? Excesso de velocidade. A gente se acaba se policiando. E foi por pouco também, porque era radar novo, né? Que tinha instalado na época. E eu não acabei não me atentando muito bem e passei um pouquinho. Foi por causa de sinal e excesso de velocidade. Aí agora tá mais esperto. Ah, não, agora tá ligeiro, né? Agora fica mais esperto. Dói no bolso demais. Dói. Né? Mexeu no bolso, o peão aprende, né? Ah, faz muito tempo, né? Tomei agora, há pouco tempo não. Por que você tomou? Porque eu passei com o sinal fechado. Quando eu ia, já estava fechado, eu me voltava para a prefeitura. Aí agora já faz tempo que o senhor não toma mais cuidado? Agora estou mais com cuidado. Por causa do quê? Velocidade. Velocidade? Faz tempo? Faz um tempinho. Quase todas as vezes que eu vou viajar, eu acabo pegando multa. Mas toma um pouco mais de cuidado depois que tomou a primeira vez? Ah, sim, eu fico de olho nos radares também. Fico, sim. A gente tem que prestar atenção, né? Porque senão, além de se levar a multa, ainda corre o risco de fazer alguma coisa errada ainda, né? Com imagens de Márcio Pinto, Pedro Magalhães para o plantão.